Um minuto. Tem? Certa vez um homem precisava de um burro, então ele pesquisou muito bem, achou um burro, negociou, pagou 100 reais, fechou o negócio. No dia seguinte de manhã ele ficou de buscar o burro. Quando ele chegou lá, o vendedor falou para ele: sinto muito, o burro morreu. Ele falou: ok, então me devolve o dinheiro. O dinheiro eu gastei. Tá bom, então me dá o cadáver do burro. Cadáver do burro? O que você vai fazer com um burro morto? Ele falou: não importa, eu paguei, eu tenho direito. Então ele levou o cadáver do animal para casa. O vendedor ficou curioso. Passou uma semana e ele não se aguentou de curiosidade. Ele foi até o comprador e falou: me fala, por favor, o que você fez com o burro morto? Ele falou: veja bem, eu sorteei um burro e vendi cada bilhete por R$2. Prêmio, um burro. Mas espera aí, quem ganhou o sorteio não reclamou que o burro estava morto? Quem ganhou reclamou, eu devolvi para ele R$2. Fiquei com R$198 no meu bolso. Em vez de reclamar e ficar chorando pelo leite derramado, faça algo hoje que irá mudar o amanhã. E assim você vai conseguir transformar um limão azedo numa doce limonada. Já pensou nisso?